Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora você vai aprender as linhas de guitarra da música Anastasia do Slash. Essa é uma aula indicada para quem já tem um bom domínio das técnicas de guitarra e um bom tempo de estudo. E é por isso que eu vou focar no que a guitarra solo faz, mas é claro que eu vou te ensinar todas as bases também. Para começar, você deve afinar seu instrumento meio tom abaixo do padrão, como o Slash faz de costume. Ó, essa aqui é a Vintage V100 AFD e as configurações do meu amp, o Lanny Iron Heart, estão assim. A chave de ganho vai ficar ativada o tempo inteiro. O grave está um pouco mais aberto, na casa dos 75%, o médio ao centro e o agudo também um pouco mais aberto, meu tone um pouco mais fechado. É bom que você fique ligado na divisão das partes, porque é com base nela que eu vou te explicar tudo separado. A introdução da música, por exemplo, ela é dividida em três. A introdução 1, introdução 2 e introdução 3. Você vai ouvir tudo agora e na sequência eu te ensino como fazer. Na introdução 1, apenas o violão toca. Ele vai arpejar os acordes que estão indicados aí na cifra. Presta atenção que agora eu vou tocar tudo bem lento uma vez para você ver. Você tem que ficar atento ao uso dos dedos aqui da mão direita quando for arpejar e também na forma dos acordes que você vai fazer. Cada acorde pode variar de acordo com a necessidade. Tem hora que é mais fácil fazer determinado acorde com um dedo, com outro, enfim, isso varia. E aí você tem que ficar de olho para não comer música, hein? Presta atenção que agora eu vou tocar tudo mais uma vez para você. Na introdução 2, a guitarra solo faz uma sequência em pedal point com base nos acordes da base da música. Pedal point é quando você mantém uma nota servindo como referência e cria uma melodia em torno dela. Ó. Muda. Volta. Muda. Entendeu? Segue comigo a tablatura toda.
Beleza? Agora eu vou fazer mais uma vez, um pouco mais rápido, dentro da sequência da música, para você acompanhar comigo. A base da introdução 2 apenas marca os acordes. Você vai tocar primeiro um acorde por compasso, 4 tempos. Aí vai tocar no início e no final de cada um dos compassos. Assim, ó. Certo? Depois vai apenas tocar uma vez em cada acorde, em cada tempo. Presta atenção nessa sequência aqui, ó. Beleza? Então eu vou ligar a introdução toda para você ver agora. Na introdução 3, aparece a apresentação do tema que vai ser feito na maior parte da música, durante as estrofes. Você vai tocar uma mesma passagem por 3 vezes. Assim, ó. E depois, no que seria uma quarta vez, a base fica tocando o riff e a solo faz isso aqui, ó. Agora vem a primeira parte da música, e aqui o vocal começa a cantar. A guitarra base vai ficar fazendo uma base em cima dos acordes que você está vendo aí na cifra, e a guitarra solo faz um riff que se repete durante as 2 estrofes de letras. Confere aí. Na primeira parte, a base vai apenas marcar uma vez os acordes que estão aí na cifra. Presta atenção, ó. No primeiro acorde, lá com quinta, você vai tocar durante 2 compassos. Vai tocar uma vez e vai deixar ele soar durante 2 compassos. No Fá com sétima maior com baixo em Lá, você vai tocar durante 2 tempos. E no Sol com sexta com baixo em Lá, durante os outros 2 tempos desse compasso.
e depois volta no Lá com quinta de novo, mais um compasso. Ok? A sequência inteira fica assim, ó. E a guitarra solo faz o riff, que é o mesmo da introdução 3. Porém, agora ele vai ser feito com palm muting. Ok? Vai ser feito por 3 vezes. E depois vai fazer uma passagem para voltar a tocar esse riff novamente. Presta atenção. No refrão, as duas guitarras tocam a mesma coisa. A diferença é que no final dele, a guitarra solo volta fazendo o riff das estrofes. No refrão, as duas guitarras tocam iguais a sequência de acordes. Em cada acorde, você vai fazer esse ritmo aqui, ó. Mais uma vez. Vou ficar repetindo algumas vezes aqui para você pegar, ó. Vem comigo. Beleza? E depois que você pegou isso aqui, é só passar pelos acordes que estão aí na cifra. A sequência fica assim, ó. E após tocar o ritmo nos acordes, vai voltar a tocar o riff principal para preparar para a estrofe. No final ainda vai ter uma passagem, presta atenção. Se fizer isso com palm muting, fica muito legal também, ó. Soltando apenas na última nota. Ó, agora vem a segunda parte. Aqui a estrutura se repete e você toca igual tocou na primeira. O refrão vem logo a seguir e é igual também. A diferença é que agora tem a ponte e é ela que vai ligar ao solo principal da música. Confere aí.
Na ponte, a guitarra base toca assim, ó. Não se esqueça de cortar o som, hein? Essa sequência aqui vai ser repetida por 4 vezes, ó. E aí, a guitarra solo toca essa frase aqui por 3 vezes, ó. E no que seria uma quarta vez, você vai oitavar, tocando também na terceira corda solta. Fica assim, ó. Agora eu vou tocar tudo em sequência para você ver como fica. Agora é hora do solo principal. Esse solo começa sendo tocado da mesma forma daquele lá da introdução. E depois existem mais 5 partes novas. Para tocar a base dele, você deve se orientar aí através das indicações que eu coloquei na cifra. Você vai repetir o que já vinha tocando, porém, tem que ficar ligado nos acordes. Agora você vai ver e ouvir ele todo, e na sequência eu te mostro como é que faz. Ó, a parte 1 do solo você vai tocar do mesmo jeito que tocou lá na introdução, porém é claro que o finalzinho é diferente, ó. A parte 2 é cheia de bends. Você tem que tocar com bastante pegada. Você vai ficar nessa região aqui mesmo, ó. Na parte 3, você vai tocar isso aqui, ó. E a parte 4 é a mais rápida do solo. Para fazer ela realmente, tem que ter uma agilidade legal. Mas você vai coordenar melhor os movimentos depois de ler, estudar com calma e praticar lento essa sequência aqui, ó.
Vou fazer ela um pouco mais rápida agora. E a parte 5 é que inicia o encerramento do solo, a frase que leva para a conclusão, olha só. E a parte 6 fechando. Muita atenção nesse bend de um tom e meio aqui do final, certo? Bom, agora eu vou mostrar para você o solo todo, então, no andamento mais moderado. Lembrando-se, tente acompanhar, mas antes faça o treino separado, lendo cada uma das partes e treinando tudo dividido. Vamos lá. Agora, depois do solo, a música repete o refrão por algumas vezes e a guitarra solo vai ficar fazendo umas passagens em notas oitavadas. E a música vai se encerrar com um solo. Na verdade, é um improviso que o Slash faz sempre que toca a música. Ó, o primeiro solo, toda vez que você vê o Slash tocando, dá pra perceber que ele segue a mesma ideia de solo. Portanto, a gente claramente percebe que é um solo criado para ser executado seguindo aquele raciocínio. Já esse segundo, ele sempre faz coisas diferentes e não segue uma regra. Portanto, eu vou falar com você da harmonia da música, vou acabar passando algumas frases e mostrando pra você as notas boas de parar enquanto você estiver tocando e improvisando, tá bom? Confere aí. Yeah.
refrão que tem no final da música é tocado da mesma forma dos anteriores. A única diferença é que uma das guitarras, no meio desse ritmo que você tá fazendo aqui, faz uma passagem com notas oitavadas, aqui no Mi e no Fá. Confere. Se você tocar isso de uma forma mais livre, fica bem interessante. Agora, atenção nas dicas que eu vou te dar aqui pro solo final, o improviso. Esse improviso é livre e você vai usar as frases do seu repertório para poder tocar. Se você quiser fazer um som parecido com o do Slash, é legal que você dê uma estudada nas frases que ele utiliza nas suas composições. Para combinar melhor os sons, você deve ficar atento nas notas que você vai tocar e, claro, também nas notas que você vai repousar. Quando a base estiver no Lá maior, você vai tocar a escala de Lá maior mesmo. E o legal vai ser construir frases que descansem nas notas que compõem o acorde. O Lá, que é a tônica. O Dó sustenido, que é a terça do acorde. E no Mi, que é a quinta. Então você bola as frases pensando em descansar, em referenciar alguma dessas três notas. Certo? No Ré menor vai ser a mesma coisa. Antes você tem que estudar a escala de Ré menor e só depois prestar atenção nas notas boas de repouso, que são as que formam o acorde também. O Ré, que é a tônica. O Fá, que é a terça. E o Lá, que é a quinta. Então o raciocínio é o mesmo, treinar a escala separada e depois bolar algumas frases descansando nessas notas. O raciocínio do Sol maior também é o mesmo, você vai tocar na escala de Sol e quando tiver nesse acorde aqui, né, você vai prestar atenção nas notas de repouso, que vão ser as notas que formam o acorde. Sol, Si e também o Ré. Ok? Eu vou te dar um exemplo usando uma das frases que o Slash toca na gravação de estúdio. É simples, mas vai dar para você entender bem a ideia e você pode tocar em qualquer outra nota da escala que você estiver usando. Porém, você tem que prestar atenção mesmo aonde você vai repousar, acentuar e referenciar. Confere comigo. Então é isso aí, eu espero que você tenha gostado e aprendido. E caso ainda tenha ficado alguma dúvida, volta o vídeo e acompanha tudo treinando mais lento, ok? Fique à vontade para sempre pedir mais músicas aqui no Cifra Club. Um abração e até a próxima!